gostou desse vídeo, deixa aquele like camarada, hein? Vai me ajudar bastante. Poste um comentário legal sobre o que você achou e compartilhe com seus amigos. E se você estiver aqui pela primeira vez, se inscreva no meu canal. Além de você estar me ajudando, também ficará por dentro de todo o conteúdo que eu posto aqui. E por fim, me siga em todas as minhas redes sociais. Obrigado mais uma vez pela sua paciência, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa. Tamo junto, aquele abraço, valeu galera, até a próxima. É nóis!